Salve, gente, tranquilo, eu sou o Drank, tô aqui pra começar mais um vídeo. Hoje eu estou aqui para trazer pra vocês mais um vídeo de Minecraft. Tô aqui pra trazer pra vocês um vídeo de roleta, tá ligado? Eu já vou explicar pra vocês como funciona, mas mano, faz o seguinte: se você é novo aqui no canal, se inscreve no canal, ative o sininho que é bastante importante, divulgue esse vídeo aqui pros seus amigos pra gente chegar a meta de 30k no grupo do Discord e do Roblox, tá aqui na descrição, demorou? E eu posto vídeo todo dia, meio-dia e 8 horas, tá ligado? Então, mano, vamos fazer o seguinte, galera: 200 likes nesse vídeo e eu tô com meus amigos aqui, hype e nem. E aí, galera? E aí, salve, mano, mano, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês um roleta diferente. Roleta do Naruto no Minecraft. Pra vocês que não funciona a roleta, eu vou abrir um baú aqui, porque tem um livro que meu amigo Pablo escreveu, que é o seguinte, galera, ó, eu vou ler pra vocês. Sejam bem-vindos à roleta. O jogo funciona do seguinte modo: terá três participantes, que no caso é nós, e com seus arcos. Sim. E cada um terá a chance, cada um tem a chance de cada rodada para acertar uma cor, tá ligado? A gente vai pegar um arco e vai ter que mirar lá e fazer a contagem 1, 2, 3 e acertar em uma cor. E nisso que a gente acerta uma cor, a cor que a gente acertar, a gente vem aqui, entendeu? E pega uma porta e vai ter os modos. E vai ter o que aí? Vai ter os modos, tá ligado? De Naruto. Aí o que, que vai acontecer? Cada rodada, alguém vai pegar um. Tipo, eu pego um, eu faço aqui 1, 2, 3, pego um. Aí vocês vão direto, eu não vou pegar, vai pegar todo mundo na mesma hora, tá ligado? Do baú. Aí nós vai tirar um PVP pra ver. Entendi, entendi, beleza. Aí nós vai tirar um PVP pra ver como é que funciona. E isso a gente já sabe, né? Então vamos lá, gente. A gente tem aqui. Vamos pegar os modos, tá ligado? Tá, vamos lá. Eita, pô, pegou tudo que é arco, todo mundo? Eita. Então, né? Eu só tô... Acho que eu peguei um a mais. É, sempre ele, né? Certo, véio. Tá, vai, vamos lá. Gente, conta pra mim aí, porque eu vou começar aqui, vai. Um, dois, três. E vai. Isso. Verde. E para quieto. É, verde. Verde. Tá, então eu vou pôr verde. Vai lá, rapidão. E... fica eu então. Vai, vai, conta, vai, nem pode ir, não vou mostrar o meu ainda. Vai lá, vai lá, vai lá. Um, dois, três e parou. Amarelo. Caraca, o bagulho quase que eu fora. Já vai o seu, hype. É louco. Beleza, beleza. Ó, esse aqui é da hora. Ai, caramba, quase esqueceram. Vai. Um, dois, três e parou. Três e vai. Branco. Não tem branco, velho. Não tem branco. Certo. Mano, que moleque. Não, não tem branco. É por causa que eu falei no branco, velho. Meu mouse. Então vai de novo. Tá, então com... Um, dois, três e vai. E? Vai. Aê. Não, não é verde. Possível, velho. Eu já tirei o verde, mano. Ele é... Não, velho. Tô desistindo do hype, vai, galera. Pode contar, pode contar. Um, dois, três e vai. Vai. Sim, aí. Finalmente, cara. Aqui. Depois de 3 tentativas, né, Drank? Então. Vai, vamos. Eita! Vamos tirar, vai. Cada um mostra o que pegou aí. Tá, você é primeiro, né? Vai, Ney. Não condiz ao meu clã, mas. Ah, tem Seigan. É forte. O meu já condiz, né? Ah, Renegan Supremo e. Modo Baryon. É isso. Ah, tá. Modo morre pro hype, tá? Sim, gente, pra dar um PVP, vamos fazer o seguinte: eu vou dar uma espada pra vocês, tá ligado? Vocês peguem ela aqui, ó. Toma ela aqui, ó. Dropei aí no chão, ó. Aqui. Ué. E. Ué. Aqui, ó. Dropei aí. É, mais pra de madeira. Aí, ó. É, fi. Aí, ó. Beleza. Minha vida tá regenerando, vai cada um pra um canto, tá ligado? E vamos tirar o PVP entre nós pra ver qual vai ganhar, fechou? Fechou. Eita, bora. Ô, o cara vai vindo do mesmo lado que eu, velho. Ficando parado aí, cara. Vai, não, rapaz, foi o timinho, né? Minha vida tá regenerando aqui, né? Então vamos lá. Duas barras de coração pra regenerar. Mano, acho que já tá bom, véi. Vamos lá? A minha tá cheia, bora. 3, 2, 1 e valendo. Vai. Pode voar? Não, né, mano? Beleza. Nossa senhora, Drank. Nossa, ele já tomou, fi. Já tomou. Então, né? Eita, vou ter que pegar um aqui, mano. Calma aí que vou ter que... Mano... Nem foca, forte, nem, né? Foca no Drank. Aqui, eu vou ter que parar assim, ó. Ei! O Hype tá com pouca vida. Foi. Hype foi. Ah, eita. Droga. E o Nen vai agora. Ou não. Ou calma. Não. Calma. Ó. Então. Calma aí. Vai, Nen, eu confio, mano. Honra seu nome. Ué, toma dano não, é? E você, então? Aí, ó. Aí. Ô louco, toma! Mano, como toma, ô louco, Drake, meu Marion. Então, mano, vai, vamos lá, galera. Vou de novo.
Segura pra mim, conta aí, vai. Um, dois, três. E vai, meu querido. Marrom, já foi? Acho que não. Foi não. Tá, então vou pegar marrom. E minha vez, hein? Vai, Ney, pode ir. Oh. Então vai, Ney, pode contar. Só fazer a contagem, rapaziada. Um, dois, três e parou. Tá, eu acho que vai ser fora, mas tranquilo. Tá, então tenta ir lá de cima de novo, porque só tem os dois lá em cima. Ah, é. Ah, vou ali, ó. Vai no vermelho. Ô, então, louco, essa mira minha. Não, pode ir no vermelho, já foi mais próximo. Tá, então eu vou aqui. Certo. O ciano, acho que já foi o hype. Se eu não me engano. Ah, amarelo? É, amarelo. Amarelo já foi, é o roxo. Vai no roxo. É o que sobrou. Então tá. Tá. Então agora, PVP final. Cada um mostra o que pegou aí. Você primeiro, Ney. Vai você primeiro dessa vez. Ah, primeiro as damas. Vai logo, hype. Tá bom, você. Então eu vou. Imagina. Vai, vai. Vai, hype. Suzano aqui, 3. Aqui, ó, Suzano. Tá, chifita. Ah, então, aê. Cara. A gente quebrou aí. Agora você, Ney. Então. Tá. E eu, então? Ah, já tá. Sabe, né, Ney? Já sabe, né? Ah, isso aí não tem nem como, Drancão. Ué, mano. Como assim não? Parceria, né, Ney? É, 2 contra 1, cara. Você sabe? Não, não pode. Vai, vamos lá, então? Vida tá regenerando aí. A minha... É, foi. A minha foi. Tá, então vou contar até 3, tá ligado? Nisso que eu conto, o PVP vai tá on, galera. Então, 3, 2, 1 e valendo. Nem, desculpa, mas vai ser o primeiro. Calma. Chegando. Um hit, cara. Um hit leva nem. Já leva esse combo, Drank. Tá, então você me dá dano, tá? Bom. Só pra te avisar assim. Não sei se você sabe, eu vou ter que ficar parado pra vocês, mano. Ó, o cara de ping-pong, rapaz. O Ney vai já. Vai e volta aqui, ó. A borboleta. É, a borboletinha. Você não morre não, Ney? Tamo quase. Tamo com metade. Caramba. Ai, ai. Calma. Corre, Ney. Pode correr. Deixa que eu tanco. Mano. Nossa. Mano, um tapa você mata. Mata. Hype ele. Hype ele. Hype. Foi. Ah, foi. Não. Ah, ganhou. Confio. Nossa, foi. É isso. Ah, morreu. Acabou, mano. Então não tem mais nenhuma porta. Vamos conferir pra ver se não tem nenhuma mais aberta, mano. Deixa eu ver aqui se não tem nenhum mais em modo. Tá, aqui já foi. Aqui já foi. Aqui foi aí, né? Também. Foi? Também. Foi tudo, é. Foi tudo? Foi e tudo. E eu ganhei. Então ficou um pra mim e um pro hype, né? Nem, não, ah, né? Nem. Não, é, que? Foi pra tá mim. Certo, foi o Nem. E o hype. É porque eu deixei o ninguém. E o hype perdeu. Então, eu fui vencedor, tá ligado? Então, tamo aí, galera. Meus modos. Nossa, peguei os 2 melhores modos do jogo, véi. Então, eu peguei. É mesmo, né? Eu acho que, tipo, perdeu assim, com o Baryon. Então, é. Rene Sharingan, Baryon e Renega Supremo. Os 3 modos mais fortes. Então é isso, gente. Eu peguei que tenha gostado. Tem Tensei Gan é bom também. Mas é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like aí pra mim. Passa o canal do Nen, do hype. Vamos bater 200 likes aí pra mais vídeo. Até amanhã e fui.